Estamos em casa agora e eu quero mostrar para vocês que nós vamos mudar aqui tudo o cantinho da Yumi. Vamos fazer um quartinho para ela até que enfim, né? Porque ela tá no quarto compartilhado, ela dorme lá junto comigo e com o Júlio, né? E agora ela vai ter o cantinho dela, o quartinho dela. A cama nós já compramos, ela vai chegar ainda, vai ser entregue assim daqui uma semana, mas a gente já tá modificando algumas coisinhas aqui, porque não vai, gente, caber tudo. Então aquela casinha ali, ó, eu tô me desfazendo da casinha, só que o restante vai dar para pôr lá. Aí depois vocês vão aí acompanhando o novo quartinho da Yumi. E hoje compramos um armarinho para colocar no cantinho dela, né, Yumi? Um armarinho novo para você conseguir guardar os seus livrinhos, as bonecas, né? E você tá muito contente? Tá muito feliz? Como que é a sua caminha? Conta lá pro pessoal. Como que é a caminha? Caminha, Como que é? Tem janelinha? janelinha, É. duas. Duas janelinhas? O que mais que tem? Como que você vai subir na sua caminha? Subi mais cima. Lá em cima, com a escada? É? Aí vocês vão poder acompanhar aí. Então eu vou mostrar aqui como que a gente vai. Vou tirar agora a casinha, desmontar a casinha, as coisinhas de lá de dentro. E o Júlio vai montar o armarinho da Yumi. Então eu vou mostrar pra vocês. Aí, olha. A casinha da Yumi tá aqui, né? Olha. E toda a bagunça da Yumi tá aqui dentro, ó, gente. As bonecas. Então eu vou tirar todas as bonecas daqui. Sim, Né? eles estão sentados assim. Isso, aí eu vou tirar todas as bonecas daqui e é Ai, pra gente montar o armarinho aqui no lugar. Oi? Barbie tá dentro na minha casa. Tá bom. Deixa eu. Vou desmontar aí então. Vamos desmontar a casinha. Oi. Tá fazendo graça na câmera? Mamãe, eu fiz Tem coisa força aqui que eu dentro. tenho que colar, ó. Sim, quebrou. Agora quebrou. Não quero mais, eu vou usar. Eu sou uma menina. Eu sou. Eu tô olhando. Tá picando. Eu não consigo falar. Ai, eu tô brava, hein? Dá tchau pra casinha. Aqui, tchau, ó. Casinha. Tá aqui, ó. Dá tchau pra casinha. Tchau, casinha. Tá. Vamos fazer fui. Ainda não, ó. Ficou pequenininho. Eu adoro vocês. Obrigada. E acabamos de abrir a caixa, olha. E olha o tanto de bagunça ali da Yumi, ó. Tiramos dentro da casinha. Aí veio o manual, né, Júlio? Manuel. E as pecinhas, olha. Não é um dos mais difíceis que a gente já pegou pra fazer. A cozinha foi pior. Foi pior, né? Então bora lá. Agora montar o armarinho. Três. E a Yumi tá aqui, ó, ajudando o papai, ó. Colocar os pininhos, ó. O Yumi. Yumi, tá ajudando papai? Sim. Tá muito fácil? É. Que foi? Você perdeu algum pininho? Sim, outro pininho. Outro pininho? Sim. Eu não consigo achar negócio mais um. Mas eu vou reprovar esse móvel aqui, que ele não veio com o cheiro colado dos números em todas as peças. Não veio, né? Não, ele só veio nessas três aqui, acho que mais nada. É porque geralmente vem com numeração, né? Pra você seguir uma ordem. Mamãe, papai, se
tirar. Por sorte! Pelo menos eu tenho o Senai lá feito lá no mecânico de Snagem, desenho e interpretação de desenho mecânico, então eu consigo me virar com essa porcaria. E eu? E me geralmente... gabar, me gabar um pouquinho. E aqui, geralmente, no Japão, não tem montador de móveis, papai, né? Dificilmente. Quando você compra, você paga, né? Você compra, assim, na loja e você mesmo se vira. É igual a cama, né? Nós compramos, né? Vai ter que se virar. E ele vai chegar aqui tudo desmontado e o Júlio vai ter que montar uma cama. É tranquilo. A gente está terminando com isso, uma lista ainda. Obrigada. Aqui tá terminando, tá muito barulho. A gente terminamos. Ainda não. Ainda não, a gente vai terminar agora. Ainda não. Ainda vai terminar agora, mas a gente vai terminar agora. A gente não cansamos. Então o Júlio terminou de montar aqui a estante, olha. Aí essa parte aqui, ó, é pra colocar os livros, aqui é pra colocar os brinquedos e tem ainda essa gavetinha, olha, com rodinha, que eu achei bem legal assim, ó, eu vou guardar as bonecas da Yumi aqui. Então a gente vai organizar agora esse cantinho. Terminei aqui, olha, de organizar os livrinhos da Yumi, eu gostei bastante do jeito que ficou, porque acho que ficou mais fácil pra ela pegar e guardar, que antes ficava tudo numa outra estante ali dentro da cozinha, e ela não sabia direitinho como que guardava. Ela sempre se irritava. Então, assim, fica mais fácil, olha. De tirar e colocar. Aí, nessa parte, coloquei todas as pelúcias da Yumi, olha. Tá tudo aqui facinho pra ela pegar. E as bonecas dela eu coloquei aqui, olha. Tá tudo aqui deitadinha. E essas ficaram sentadinhas. Gostei bastante. Ficou bom. Eu achei que ficou mais organizado. O que vocês acharam aí? Deixa nos comentários pra eu saber. Tá deitado? Você gostou, Yumi? Sim. Ficou muito bonito? Sim. Isso é uma música, isso é um livro. Você viu como tá seus livrinhos agora? Uhum. Olha lá. Pega lá o livrinho. Livrinho? Ficou bom? Sim. E nai nai. Bá. E acabaram de entregar a cama da Yumi, né? Isso da Yumi, isso da Yumi, isso da Yumi. É tudo da Yumi? Sim. Aí acabaram de entregar a cama, o Júlio vai ter que montar depois, né? Não, e olha aqui. Oi. São três caixas. Ei. Como que é a cama dela. Olha só. Aí, depois que tiver montadinho eu mostro pra vocês. Dois. Três. Não dá nem pra passar ali. E quatro. Tá apertadinho aí, né, Yumi? E tem mais um presente ali, aquela caixinha ali, ó. Você pode pegar. Vamos abrir pra você já ver. Não, mamãe, eu posso falar, papai? Papai tá dormindo agora. Vem pra cá. Deixa eu falar. Não, vem pra cá. Papai agora tá dormindo, porque o Júlio vai trabalhar à noite. Depois você fala. Vem, Yumi. Papai. Eu acho que eu tenho... Eu estava aqui, olha, editando um vídeo. Aí chegou o presente da Yumi. E tem muito presente. É, e a cama, né? Que você tava super ansiosa, né? Sim. Eu vou dormir bem aqui. É, depois a gente vai ter que mostrar seu quarto. Você vai mostrar? Sim. Então abre o presente. O que será que é, Yumi? Capacete? É o capacete. Da Sofia, ele é unicórnio. Não, acho que não tem unicórnio. É só... Ah, não, tem mesmo unicórnio. Ela sabe mais do que eu. Você deixou o capacete. E você? Ô, Júlio, você tava dormindo e Sofia te acordou. Não tem jeito, né? Agora tomar um café rápido aí, tentar montar e trabalhar. E aqui, ó. Capacete, Yumi. Capacete. Meu capacete vai com a minha passear. É, agora dá pra você andar com a sua bicicleta nova e o capacete. Agora ganhou. Vamos colocar pra ver? Então vamos. Vamos tirar com isso? Não precisa tirar. Tá bom. E a cama tá ali, gente. Olha ali como que tá a entrada. Não dá nem pra passar. Vamos tirar com isso. Vou tirar, então.
Aqui, ó, o capacete novo da Yumi, da princesinha Sofia. E a Yumi pediu uma bicicleta da princesinha Sofia. E nós compramos. Depois eu vou mostrar a bicicleta nova dela. Né? Você tem uma roupa mais linda de uma bicicleta da roupa. Nossa senhora, não entendi nada, mas tudo bem. Aí o capacete, gente, valeu super a pena, porque nós pagamos a metade do preço que tá na loja. Na loja tava quase 5 mil, igualzinha, da mesma marca. E nós compramos pela Amazon por 2.500. Foi 2.500, né, Ju? Foi 2.500. 2.500, valeu super a pena. Mas agora vamos pra cama. Tiramos todas as partes da cama aqui, ó. Vamos desmontar e olha a situação daqui, olha. A Amy tá ali. Aí que tá o colchão. Os brinquedos dela tá aqui, olha. E a gente abriu o espaço que é onde a gente vai montar a caminha dela. Olha a quantidade de parafuso, hein? Tem mais, olha, madeira aqui. Tem madeira pra cá. Ali a janelinha que ela tanto queria. Mais madeira. Mais o montador. E a parte onde fica ali o colchão e mais madeira. A gente vai arrumar o quartinho da Yumi agora. Um, dois, três. Pode olhar. Uma cama. Serve pra ser atriz, né? Aí você pode subir, mas não dá pra ir lá porque tá sem o colchão, tá? Colchão? É, o colchão tá ali ainda. Vai pôr ainda. Onde ele tá? Tá ali. Gente, que bagunça. Pra montar uma cama. Sobe pra ver. Você tem que segurar dos lados, coração. Com lados? Do lado. Sim? Não, do lado. Isso. O que eu faço? Agora você consegue subir? Sim. O que você falou? Você tá muito feliz? Sim. Agora a gente tem que comprar o lençol e arrumar tudo aqui. Não. Arrumar aqui, ó. A sua cozinha. Precisa arrumar. Olha a mesinha dela agora, que legal. E a mamãe vai ter que arrumar toda essa bagunça. Essa bagunça pra ser lixo. Ó, e tem lixo aqui ainda, ó. Ai! Pra jogar. Precisa jogar lixo todas. Vai tá apanhando da Yumi. Você vai ajudar? Hã? Você vai ajudar? Sim, eu vou pegar toda pra você pegar com isso pra ir embora. Tá bom, então. Mas precisa ficar liso, é a cor. Tudo bem? Pode vir pra cá. Vem, corre, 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 corre. Baixa o braço. Vim aqui no IKEA pra comprar roupa de cama do quartinho da Yumi, mas aí eu dei uma passadinha aqui, olha, na parte de cozinha. E olha, gente, a vantagem de vir durante a semana. Vazio, porque fim de semana aqui, ó, uma lemada pra andar, gente. Tem muita coisa. O que eu consegui filmar aqui pra vocês, eu vou estar mostrando. Aproveitar que tá vazio, tá mais tranquila. Uau! Fala um oi. Oi! So baby, why we wait? Is it the fright that's in the way? I know you're anxious, babe, but I've been waiting for a while. Darling, don't hesitate. We've been dancing in the rain. You're not alone. I want you to know. Olha essas almofadas, que diferente. Eu também gosto. Você quer passar a mão? Uhum. Passa a mão, então. Diferente, né, Yumi? Uhum. Tem um monte pra lá, olha, também, ó. Eu tô pertinho. Aí tem essas também, olha. Essas almofadas compridas, de gatinho. E tem aquele de listradinho ali, ó. Ele faz minhau fazendo. Faz minhau? Uhum.
É lindo. Lindo, né? E olha que lindo esse conjunto de corações. Aí eu vou levar pra caminha da Yumi assim, ó. Sim, sim, é meu, é meu. A minha cama, a papai fez muito rápido. Olha que fofo esse urso polar. Ele tá saindo 2.000 ienes. Ele tá macio. Macio, né, neném? Sim. Que bonito. E um gato e ele. É, eu sei, você gosta de tudo, né, neném? Sim. Olha, decoração infantil, que bonitinho. Tem uma casinha de tubarão, né, Yumi? Tubarão, que pintado! É, o tubarão tá ali, ó, olhando a janela. E olha a variedade de tapetes. Tem muita coisa pra poder escolher, olha. Qual mulher que não pira aqui, né? Ai, eu fico doidinha. Tá macio? Tá macio. E essa é a parte que eu mais gosto daqui, olha, de decoração. Olha que bonitinho para deixar numa varanda. Quem sabe quando eu tiver a minha casa, né? O que, que é a Yumi? A areia tá saindo. Vou mostrar a areia. Essa areia que a Yumi tá falando, ó. Muito rápido. Nossa, adorei essa decoração aqui, olha. Vocês gostam de armário escuro assim ou armário mais clarinho? Achei muito bonito. Eu adorei também. Você gostou? Sim. Muito bonito, né? Isso também. Olha, esse um tom mais claro. É lindo, bonito. E olha esse aqui também, olha que bonito. Isso também. E o urso... Esse tá bonito também, essa, o urso essas tá cores. Na mesa. É, o urso tá comendo, ó. Tá jantando. E olha, tem brinquedo pra cozinhar. E olha, pra comer, pra cozinhar. Nós íamos comprar esse daqui, olha, pra Yumi. Tá 59 mil. Aí ele já vem com o armário e a mesa. Mas se eu comprasse esse agora nesse momento, não ia dar pra guardar os brinquedos dela. Então nós optamos por aquele que nós compramos mesmo. Mas tá barato isso daqui, Ai, que maldade, gente. O dinossauro vai comer os ursinhos. Tem mais dinossauro, né, neném? Eita, que medo. Achei o jogo de lençol, olha, tá aqui. E tem vários bonitinhos. A Yumi tá se matando ali, ó, pra tentar pegar o negócio. E olha esses de menino, de dinossauro, que coisa mais linda. Olha que bonitinha essa ideia, gente. Você compra uma cama normal e coloca isso daqui, olha. Fica parecendo uma cabana. E dá ainda pra guardar os brinquedos embaixo. Almofadas, que fofas. Tem de nuvem, de sol. Olha aí, de gatinho. Ali, ó. Até de cobra. E olha essa cozinha que fofa, gente. 10 mil ienes. Muito bonitinha, né? Olha.
E olha aquelas casinhas ali, que bonitinha. Metade da etapa tá concluída. Que eu consegui dobrar todos os papelões. Joguei o isopor fora. E por enquanto, olha, montei ali a cozinha. Uma parte. Nem tá feliz não, né? Sim. Tá muito feliz. Sim, sim, sim. Agora eu vou terminar de arrumar aqui a bagunça. Você fez chá. Uhum. E bolo? Olha. Tá fechado. É, isso é um porta-joia, né? Eu vou tentar. Que lindo o seu porta-joia, hein? E a casinha da Yumi, olha, ficou assim. Aí ela tá brincando. Aí eu fui lá na loja de Raccoon e comprei essa cestinha, ó, pra ela colocar as frutinhas. Pra comer. Aqui tem as panelinhas. O bolo pra comer. Aí aqui dentro ela, eu guardei os brinquedinhos dela, alguns brinquedos, né? E aqui dá pra ela colocar as coisinhas da cozinha. E aqui tem a casinha dela de bonecas. Amassar. Ali tem o nomezinho dela, ó, com as luzes. O Júlio vai colocar mais luzes, que ele achou que ficou escuro aqui. Aí vai colocar LED na casinha da Yumi. E ela tá tomando chazinho, ó. Chazinho da tarde. Isso, bolinho de chassi. E a Yumi gostou muito dessa cama, porque tem essa janela, olha. Eu vou comer uma bolo. Aí esse cantinho ficou assim, olha. Aqui ficou... alguns brinquedos dela também. Mas... tem boneca. E os livrinhos dela. Bichinho de pelúcia. E aqui dentro tem boneca. Tá tudo preso aqui, que tá cheio de coisa na frente. Aí tem boneca ali dentro. E aqui ficou os lacinhos da Yumi, ó. Tiarinha, lacinho. Tem mais tiarinha pra colocar, mas não coube tudo no porta-tiara. Depois eu vou conversar lá com a Emi Laços, né, Emi Laços? Que eu vou encomendar outro porta-tiara pra Yumi. Que aqui já ficou cheio. Depois eu te ajudo. Tá bom. E aqui os lacinhos, olha. A Sabi não consegue abrir. E ali em cima tá a cama da Yumi. Opa, um olho caiu. Tem que achar o olho, tá com o olho. Então, eu e a Yumi vamos finalizar aqui o vídeo, né? No quartinho da Yumi. Você ficou feliz? Sim, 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 sim. Você gostou bastante? Sim. Muito? Isso é uma cozinha. Isso é bolinha de sai e uma comida. Né? Pergunta se o pessoal gostou. Você gostou? Fala assim, se vocês gostaram, vocês têm que deixar o like. Like! Né? Comenta também o que vocês acharam aqui do quartinho da Yumi. Sim. Se você for novo aqui no canal... aqui é uma cama mais alto. Se você for novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, né? Sim. Então, até a próxima. Matané. Matané? Matané. Bye, bye. Bye, bye. Onde beijo. Fui? É aqui eu fui. Manda beijo. Onde? Aqui, ó. Beijo. Ih.